Pessoal, hoje estou aqui para gravar vídeo de slime. Branco, hein? Era do irmão. Então, gente, daí eu não vou aparecer, mas tá aparecendo nós duas. Daí, coloca deitado de slime. Para de cantar. Daí, a gente fez slime no Shopping Miller. Eu fiz. Não brinque comigo. Mas esse não é dela, né? Brinque comigo. Tá, mas eu fiz. Brinque comigo. Esse slime, sabe como que ficou esse slime? Parece que ficou bem verde escuro, só que tá tipo muito verde claro. Verde E olha, claro, ele verde claro. tem esse... O que é esse? Você não tá mostrando. O que é? É aqui, ó. Aqui, ó, cor. Aqui, ó. Bolinha de isopor. Tem glitter. Tem, é azul, rosa E vermelho. e vermelho, isso. E é muito legal. Eu também. Tá, nós... Daí Ó, a gente fez assim, a gente Eu adoro fazer cocô. o cara te manda aí que ele é bem grande. Ai, meu Deus. Na Lamborghini deles vai, ó. Olha Ó, o tá cocôzinho. branquinho alguns, ó. Ó, peraí. Tá branquinho alguns. Não sei se dá pra ver. Tá branquinho alguns. Fala, tia, não. Olha, Tia, tá não, branquinho alguns. não. Fala não, não. Então, Vou pegar aqui pra vocês verem. olha aqui, ó. Essa é... Então, gente, a gente vai parar um pouquinho pra descansar. Chama o Lucas. Não, brincadeira. Tipo assim, Chama o Lucas. um vídeo de slime. Slime, dá pra fazer com a boricada, tá? cola que tem as... Tá, ele sabe. Dá pra fazer com papel higiênico. Essa parte eu não entendi quando ela falou isso. Dá pra fazer com papel higiênico. Dá pra fazer com... Eu não sei que dá pra ouvir, ó, o barulhinho. Ó o barulhinho. Peraí. Mas é a máquina. Ó, olha. Assim, ó. Então, É muito pra bom, ouvir. gente. E tem umas que ele é inteiro de bolinha de isopor. É muito bom, né? É muito bom. Muito delicioso. Podia colocar Esse é o nosso slime. Ó, gente, como eu falei, não é verde escuro. Ficou bem bonito. Era verde escuro. Só que minha prima... Não, nós... Então o slime da Roberta tinha feito um rosa tão bonitinho assim, sabe? Tava tão bonito, que era um salmão, né? E daí, gente, nós colocamos verde de novo. Daí ficou bem clarinho. Aí dá pra ver, ó, dá pra ver que a gente colocou glitter, tal, ó. Daí, Gente, eu tenho também uma, mas eu comprei. Não fiz. ela comprou duas, que é a moeba que ela mistura. Traz aí a tua. Um dia eu vou fazer a minha Traz a tua. Pega a tua. Daí, essa daí. Hã? Das bolinhas. Você já vai ficar com o inteiro, tá? Você vai ficar com Não o quero inteiro. mostrar. Mostra, a tua é muito linda. Nada, nem um pouco. Vai, mostra. Depois você fica com a minha e daí eu tô... Olha. Que gigantão. Olha ela é muito satisfatória. Ela estica igual a minha. Estica muito. Estica. Ai, quebrou. Desculpa, não quebrou nada. Tipo, quebrou tudo na casa.
Sabia que eu coloquei água por Ô, isso ficar Piazito. molinho assim? Piazito, Piazito, tu é um Piazito. Claro, Não ia pode ser cantar mulher. essa musiquinha. Solta os guri. Agora você mexe com a minha e você mexe. Que eu posso mexer com a tua. Você viu um Tá vídeo que vendo, aquele amiga? vocalista Tá vendo? do Pink Floyd estava aqui no Você é mais ontem forte aqui em daí. Curitiba fazendo show, né? No Couto Pereira, né? E sempre no show dele ele coloca assim, Não tem problema. um não tem letreiro assim, problema. hashtag ele não, né? E coloca os nomes dos nazistas lá, né? E o Bolsonaro tava no meio lá, né? No último show que ele fez. Daí o TSTJ aqui do Paraná proibiu ele de pôr, né? Bolsonaro. Tem nem como, Então, né? gente, a gente já tá acabando o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Vai jogar A bola. moeba. Foi o Chuta a bola lá. Vem A cá. moeba. Dá pepeta, tio. Dá ele. A moeba. Eu tenho um monte de paz. Um potinho com Chuta a slime. bola. Ah, Ele chuta tá a com bola. chinelo. Com Dele. slime. Ele não vai Chuta andar a bola, agora. Flor. Comenta aí embaixo qual que é satisfatório. Ele não anda descalço, ele não O pode mais descalço, é não tem nada no pé. Ele tem que usar alguma coisa no pé. Pra eles só.